cumprimentar em primeiro lugar a figura central de hoje, o Sérgio, cumprimentar também a sua família, cumprimentar todos os governadores dos distritos que estão aqui connosco, restantes voluntários e todos aqueles que nos estão a acompanhar através das redes sociais. Em primeiro lugar, dizer que é com muita satisfação que estou aqui porque um convite dos nossos voluntários em sinal de que, efetivamente, somos parceiros. Trabalhamos em conjunto e, portanto, convidam para fazer parte aqui desta família. Portanto, é sempre um gosto estar nestas sessões e hoje em particular, porque hoje é efetivamente um dia especial, como já foi dito aqui. E é um dia especial porque o distrito vai eleger um governador de Arouca, um governador que efetivamente tem muito orgulho na sua terra, e eu fiquei muito satisfeita de ver. Eu já sei que o Sérgio é apaixonado pela sua terra, faz questão de o levar bem longe e sempre com ele, e portanto é esta promoção e este orgulho que tem nas suas raízes é para nós um motivo de orgulho. Aliás, é isso que nos torna, enquanto território, município de Arouca, forte, porque os nossos munícipes, os arouquenses, são orgulhosos das suas raízes e da sua identidade. E, portanto, Sérgio, hoje é um dia especial, é um dia especial para si, mas é um dia especial para todos nós. E, portanto, é também o reconhecimento daquilo que tem sido o trabalho do seu clube, o Rotary Clube de Arouca. E, portanto, e todo este trabalho que o clube tem feito e tem desenvolvido, portanto, está aqui reconhecido nesta tomada de posse também, neste seu ano de governação. Estamos num cenário aliás, esta sessão, hoje, aqui que nos encontramos, também revela muito da vossa capacidade de vos reinventarem, de capacidade de fazer as coisas acontecer de uma forma diferente. E este novo cenário, esta nova normalidade em que nos encontramos, tem-nos obrigado, efetivamente, a muita flexibilidade, a muita adaptação, a fazermos as coisas e a fazermos diferente. E, portanto, isto continua a ser um dia marcante, porque tivemos a capacidade, os voluntários tiveram a capacidade de até chegar mais longe, chegar a mais gente de uma forma diferente. E, portanto, este fazer diferente, e esta capacidade de nos reinventarmos, todos e sempre, é uma das características dos Rotários e é assim que se vão abrindo oportunidades. E este lema, que é um lema muito interessante, porque só com gente apaixonada, gente determinada, pessoas e com a integração e a cooperação entre todos é possível realmente todos e os jovens que eu assisti aqui hoje, muito determinados nesta ação, só com esta integração e com a capacidade de percebermos que a flexibilidade, a rapidez e a integração de todas as dimensões do conhecimento, é possível sabermos ler e aproveitar as novas oportunidades. E, portanto, Sérgio, desejo um excelente mandato, que eu sei que irá ter, com certeza, não só a si, mas aos demais que assumiram hoje as suas funções. E o apelo, lançar aqui, voltar a reforçar o apelo que o Sérgio faz de venham ao nosso território, venham à Arouca, sintam-se em casa, sejam bem-vindos e um excelente mandato. Obrigada a todos.